Olá, eu sou o Mário da empresa Gescap, empresa que atua no mercado de fabricação de ponteiras esportivas. Estamos aqui com o Daniel, nosso amigo, que nos cedeu a Bandite 1250 com injeção eletrônica, que é um lançamento Suzuki 2008, e nos cedeu para fazer o desenvolvimento da ponteira em fibra de carbono para esta moto. Vamos conferir agora o ronco e a esportividade e o design que proporcionou neste modelo de moto.